Estou trazendo mais um vídeo e não esquece de trazer o seu like. Metade do like, vai. Tem que, a meta do like eu vou querer 50 likes, vai. Eu quero 50. Nossa, tá bugado, velho. Comecei esse mundo agora. Então eu vou pra cá. Não é pra cá, é pra cá. Quando eu conseguir alguma coisa, eu volto com vocês, tá? Voltei, galera. Então, eu consegui até... Nossa, mano, eu preciso de madeira, velho. Galera, não esqueci de falar isso pra vocês na live. Eu também vou trazer um jogo novo chamado Brawl Stars. Não, novo não, né? Aí eu já tava jogando ele, eu tava testando, daí eu me distraí. Aí eu já tenho vários personagens. Eu tenho 4 personagens. Não é tão assim, nossa, tantos personagens. Mas eu tenho. Então eu vou trazer. Vai sair esse vídeo. Esse vídeo vai sair agora. Não vai demorar muito, mas vai sair. Ligado no canal. Para não perder nenhum vídeo. Olha o peitoral. Nossa, o peitoral é muito bom. Oh, me esqueci de mostrar minha nova skin. Lá. Quem joga Brawl Stars, vamos dando dica. Pode dar dica. Ai, cara. Acho que tem alguém dando flechada em mim. Cara, eu fui lá visitar a arena. Mas na verdade eu queria mesmo. E daí eu ganhei. Coisa. Quando eu pegar muita madeira já eu volto. Voltei, galera. Mas também eu ainda não tô com as coisas aqui. Mentira que eu me perdi. Tá de brincadeira, velho. Ó, mal comecei, já tô com a espada. Achei que... ferro. Mal comecei. Aí, galera, deixa like no vídeo dele, né? Se inscreve lá no meu canal. E se inscreve lá no canal do Jorge, hein? Que é Primos Belgas. Eu estou indo aqui. O nome do canal dele é O Rei do Free Fire. Passa lá no meu canal, dá like. Eu quero o canal dele bater 3.000 likes. A meta do meu like vai ser 50 likes. Pra onde é a flor? Eu tô perdido, meu. Morri um coelho do deserto. É pra cá, vila. Eita, ponto, vai tomar dano. Vou não. Que próprio. Acho que tem alguém invadindo meu mundo que tá travando, velho. E eu tô perdido, verdadeiro. Será mesmo que tem alguém invadindo teu mundo? Será que é pra isso? Se não for, já dá pra eu fazer uma cama, porque eu tenho de ovelha que eu já achei. Quantas leis eu tenho? Pô, vai. 6. Vou logo dormir pra ficar melhor, não? Tem coisa aqui, eu vou pegar 3. O cavalo.
Tanto que era cavalo esqueleto, velho. Era, entende? Tem até cavalo zumbi. E aí, galera, se inscreve, vai aí no canal desse canal também. Não esquece de deixar o like no canal da gente. É, isso aí. Depois, não, faz só uma. Depois a gente joga online. Ai, vou dormir aqui. Galera, vou pro Brawl Star. Eu vou mostrar o Brawl Star pra vocês. Aí eu volto. Pra eu não morrer. Do meu. Não quero mais nem montar nele. Pera aí, galera. Aí acabou minha carne, então eu vou lá pro Brawl Star. Peraí que eu vou cortar o vídeo.